correndo assim, aí quando veio que não, eu vi eles já pegando meu irmão já com a mão na cabeça, eu falei, é a polícia. Agora bora encosta, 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 já foram puxando corrente, anel, aliança, tudo. Uma corrente de ouro? Não, é, a corrente de ouro. É de nit ouro, né? Eu sei, mas tá em formato de ouro. É, formato de ouro, aí aliança. E já foi chegando, encostando, aí bora, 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 já perderam, perderam. Já foi jogando a gente no quarto lá deitado no chão. Uhum. Bora, onde é que tem dinheiro, onde é que tem arma, onde é que tem isso, onde é que tem tudo, onde é que tem cofre. Aí pegaram o espelho da parede assim pro chão, perguntaram se tinha cofre. Eu falei, não, rapaz, não tem cofre nenhum aqui não. Não tem dinheiro não. Aí, vocês têm. Playboy, tem playboy, que não sei o que. Eu falei, rapaz, eu aviso minha mãe aqui, sabe do livro, segunda vez trabalhando. Desapontaram a arma pra vocês? Apontaram. Quanto mais fizeram. Aí nós deitados lá e botando a arma na cabeça. Bora, fala, fala. Tinha um grandão, tinha? Tinha um grandão. Ele que tava com colete? Ele que tava, acho que ele que tava com colete. E era quantas armas que ele estava? Eu contei três. Três armas? Três armas. Recebemos informações via rádio de um perfil da área de Brasília, onde tinha acabado de acontecer um roubo, no qual levaram o carro da vítima com os pertences dela. E a informação que eles estavam armados. Diante dessa informação, deslocamos a 070, quando deparamos com o veículo, dando voz para que o mesmo parasse e não sendo obedecido. Foi necessário um acompanhamento, onde o veículo deles ia bater em vários veículos e, no final, atropelando uma criança. Nas proximidades da chácara Vitória, no domínio Vitória, tivemos eles aí em conseguir deter, parar o veículo, detendo os dois ocupantes, recuperando a arma de fogo e recuperando os bens do Davi. Claro. Nossa, a gente tá no caso do Minas. Vocês é morador de Brasilândia mesmo? Não, e as armas? Não, não. Que tem essas armas? Eu não falo não, cara. Já tem passagem já pela polícia? Tem alguma passagem aí?